Fala galera, bem-vindos ao canal com mais um vídeo. Estamos aqui de volta com vocês com mais um Final Fantasy Crisis Core, né? No caso, esse aqui é o Reunion. Então, estamos aqui indo em direção a Gongaga. Cara, que nome é esse? Tem uma coisa por aqui. Então, são... Ele falou, né? Tem mas são quatro, né? Porque eu tô vendo ali do lado, ele tem mais um. Tem mais alguns por aqui. Aquele ali tá mexendo, provavelmente aquele ali vai ter surpresa no meio. Como eu falei? Vamos lá, Lucky Stars. You can do it, Zach. Yeah, I'm on fire now. Wow, there you are. Are you all right? Sir. You know this guy? He's a friend and a fellow country boy. So, is he up for some food? What? Food? We'd love some. Woohoo! Huh? No, wait. What to do? Okay, listen. I'll treat you guys to some food as well. In return, you all take care of Cloud. Sir! Thank you, sir! Thank you, Zach. Maybe I'll go with you too. Warm up's over. Vamos lá. Nossa, nível 5. Pô, bom, bom. Nossa. Zeonut. Faltando aquele ali, provavelmente deve ser mais um pra bater contra. Falei.
Os Moga. Vamos lá, a gente vai. Vamos lá, luxury, I have a plan. Esse cara é bem. Não sei porque a gente continua recebendo esse negócio do. Do Gênesis, foi culpa do Gênesis. Sem dano. A gente salva. Não, a gente está nos arredores de Gongaga. E vamos lá. He died by your hand. You're not surprised. I think he may have helped us. The escape Shinomiya. Interesting. Exciting reports were true. But why would he come to a place like Gundaga? He came here to see you. What other reason could there be? Run away if you can, Angeal. The Turks are watching. I'll give you 10 minutes. After that, I return to the Turks. Return? Right now, I'm not in the mood. I can't bring bad news to your parents. My mom. Who is she? She's worried. She thinks after all this, you'll never be able to find someone to marry. What's up with that? They're nice people, and they're doing fine. That's all I need to know. Yeah. How's your folks? I was raised inside Chimon. Hey, Sisley. Would you mind keeping my folks company for a while? All right. No problem. They'll probably ask me to join the family.
already happened. What did you say? Cisne! Not my real name. You have 5 minutes left. Angeal, it is you! A gente tem que ir atrás dele, beleza. Eu quero ver aqueles. Shopping descoberto. O legal é que a Cisne foi pedindo casamento sem ele contestar, né? Ah, na hora que deu a quebra do... matou. O grifo. Mais um. Ah, o problema é que esse deu. Consigo dar golpe de volta. Só pra... Cara, ele tá meio pálido. Dá pra... Tá bom, 75%.
Eu acho legal que é tipo assim, de vez em quando aparece esses cutscenes. Não, pra mim é que é tipo assim, igual esse daí. Agora foi. Prove your honor to me. I got it. Vamos lá. Conflict resolved. Caraca, cara, tá louco. Estão mais duas criaturas. Tá louco. Tá, eu vou. A gente vai atrás dele, mas eu vou fazer isso aqui. Vou fazer isso aqui no próximo vídeo, gente. Galera, se vocês gostaram, deixa seu like, se inscreva no canal. Até a próxima com mais vídeo. Valeu.